A hipercélula tá intacta. E eu achei uma herança. É como se quisessem que a gente visse. Eu tô cada vez mais curioso. Vamos investigar. Vamos dar uma olhada. Dia 78 do segundo mergulho. Oitava gravação. Ponta de herança Raven. Eu descobri um registro importante da história humana. Uma guerra causada pela Mãe Esfera aconteceu, e como gravado antes, a humanidade foi derrotada. A Terra acabou se tornando o palco dos androidos. Eles então se declararam como a nova raça humana. A nova raça humana, com a Mãe Esfera no centro, fez um enorme progresso e evoluiu a humanidade. E os humanos sobreviventes, os verdadeiros humanos, foram para uma instalação subterrânea. Liderados por Rafael Marques, eles esperaram na instalação por uma chance de revidar. Nesse meio tempo, os humanos evoluíram para adquirir força e enfrentar os androides. Foi o resultado de engenharia genética e evolução rápida. Seres que perderam tudo. Menos força e instinto de sobrevivência. É isso que se tornaram monstros. Os monstros que nós combatemos são os Neytibas. Os Neytibas. Eles eram humanos? Então, aqueles que a gente matou eram todos humanos? Eu não acredito nisso. Só que essa instalação com certeza foi feita para Neytibas. Se os Neytibas eram humanos, nós que lutamos contra a humanidade somos androidos. Nós somos androidos. Os seres que surgiram, criados pela Mãe Esfera. Não, a gente é humano, com corpos completos, com tecido vivo e partes de máquina. Já os Neytibas são incompletos, pois são compostos só de matéria viva. Eles não se adaptam em ambientes diferentes e nem podem sobreviver no espaço. Mas e se a gente foi criado para resolver essas imperfeições? Hã? Então, por que a Mãe Esfera escondeu essa verdade da gente? Eu tenho que pensar. É. Eu não acho que dá pra gente chegar numa conclusão sozinhos. Eu acho que a gente precisa falar com o Orcal sobre isso. Sim, tem razão. Vocês chegaram. Excelente trabalho. Aí, Eve, deixa que eu cuido da hipercélula. Orcal. Vejo que você quer me fazer uma pergunta. Você deve ter visto a biblioteca em Levoar. Nós queremos saber a verdade. Sim. É uma história bem longa.
Certamente somos humanos, mas no passado esse não era o caso. Os que vieram antes foram sim responsáveis pela criação da Mãe Esfera. Os que agora chamamos de os últimos sobreviventes. Eles nos criaram, os androidos, com a Mãe Esfera. E por um tempo todos nós vivemos em uma certa simbiose com eles. Então, somos androides? Fomos criados? Por quê? Por que a Mãe Esfera? O motivo é desconhecido. Mas em algum momento, a Mãe Esfera tomou uma decisão. A sobrevivência humana dependia da reorganização das espécies. E esse conflito levou à guerra e eventual extinção dos humanos sobreviventes. Não pode ser. Os poucos que escaparam da destruição se espalharam por aí, mas alguns fugiram e encontraram abrigo nas ruínas em Levoar. Lá costumava ser um local para fazer a humanidade evoluir geneticamente. Afinal, o tempo de vida dos sobreviventes era muito curto. A instalação foi o berço daqueles que chamamos de Neitibas. Os registros da herança são verdadeiros. Esse tempo todo nós lutamos contra os nossos ancestrais. Agora o alcance do meu vínculo pessoal foi bastante ampliado. O próximo Neitiba Alpha não se encontra na Terra. Então, o que vocês planejam fazer? É. Bom, isso ainda não muda o fato de que os Neitibas são nossos inimigos. Beleza. A essa altura, a única opção é chegar no ninho pelo núcleo principal. Me dá as coordenadas do Neitiba Alpha. Como quiser. Quando voltarem, vou contar o resto da história. Ou talvez seja melhor ouvirem da própria boca do ancião.